Bom dia, pessoal. Vamos falar de uma coisa legal. Hoje vamos falar de organização para irmos para a feira. No domingo estaremos com feira no Moro da Cruz, em Nova Trento, e hoje vamos organizar tudo o que precisamos para a feira. Hoje é sábado, 12 de fevereiro de 2022. Um sol brilhando, muito lindo, muito gostoso. Sábado, dia tradicional da faxina em casa. Então, estamos aí na organização geral. Vou mostrar as coisinhas que eu tenho para a feira e todos os produtos à pronta entrega que vão comigo. Tomara que eu encontre os donos de cada peça desses que eu tenho hoje. E bora lá para mais uma feira. Vou mostrar tudinho para vocês. Tô organizando a caixa onde eu coloco o meu caderno de anotações. A minha caixa está aqui que eu tô organizando ela. Tem as minhas sacolas para embalagem e também essa aqui que eu adquiri agora essa semana. Eu comprei essas sacolas aqui. São 100 embalagens por R$29,90, desse tamanho aqui. Me conte aí qual é a tua opinião sobre esse preço. R$29,90 por 100 sacolinhas dessa. E também essa sacola aqui, também boca de palhaço, só que ela é bem maior, é 30 por 45 a R$50. Eu paguei de 100 unidades. Teve uma pessoa que me falou que tá bem caro essa embalagem que eu adquiri, mas eu não sei como que é os valores em geral. Então me dê aí a sua opinião, me diga quanto que você paga aí as suas embalagens. Daí também tenho as fitinhas para fazer as embalagens de presente e também adquiri os pacotes transparente, que daí eu comprei 1 quilo por R$31. Eu não tô com nenhum agora aqui para mostrar, mas é para mim pôr as toalhinhas dentro deles, é mais ou menos o tamanho da toalhinha dobrada assim. As minhas tags com fitinha para mim tá colocando em todas as peças. Então eu tenho uma toalhinha de prato. Quero estar fazendo mais toalhinhas, eu tenho elas ali, é só fazer. Um porta-pano. As toalhinhas, geralmente eu levo junto na feira e faço os biquinhos lá mesmo. Aí eu vou fazendo e já vou colocando na mesa para estar vendendo. Tenho esses dois conjuntos de suplá, de toalhinha ou centro de mesa, como queira. E quero logo encontrar os donos desse suplá, porque faz um bom tempo que eles estão caminhando comigo. Vai novamente para a feira, tomara que eu ache os donos deles, que faz tempo que eles estão aqui comigo. Tem que dar um jeito de encontrar, ó, quem é os donos. O tapetão verde já foi comigo para a feira no domingo passado, agora tá indo novamente. E vamos ver, né? Achar de vender ele. Tomara que eu venda agora nessa etapa. O tapete pista já teve interessados por ele e eu recebi uma encomenda do maior, mais comprido dele, que esse a pessoa achou que é pequeno pro objetivo que ela quer pro lado da cama. E teve outra pessoa que gostou dele, que também, quem sabe, fique. Esse centrinho aqui, ele é uma encomenda. Mas se a dona não vir hoje buscar, eu vou levar ele comigo para a feira. E se caso eu vender ele na feira, eu faço outro para ela. Bem lindo, bem bonitinho esse centrinho. Tá vendido, mas se ela não vir hoje buscar, eu vou levar ele comigo. Esse aqui que eu fiz com os fios curtos, já tem vídeo aí no canal sobre ele. Lindo, maravilhoso. Já foi também domingo passado para a feira. E vai novamente. Os melancias, lindo, maravilhoso, modelo espiral.
Também já está encomendado e a pessoa vai lá na feira amanhã buscar. Então, eles vão comigo, todo feliz e contente porque já estão vendidos. Maravilha, né? O parzinho de tapete flor, esse aqui chama muita atenção lá na banca. Vamos ver se encontramos o dono deles logo, né? Os caminhos de mesa rosa. Tenho dois de tamanhos diferentes. Esse aqui tá muito lindo, maravilhoso. Aí eu fiz o centrinho, o suplá, o centrinho, ou para cima de móveis, do fogão, do micro-ondas. Fiz um parzinho também. Esse aqui eu preciso terminar de arrematar. Eu já passei os fios, já passei a cola, falta só cortar as pontinhas. E se eu não vim mostrar para vocês antes de arrematar, também não vale, né? Eu sempre tem que trazer eles. Até vou deixar aqui, não vou pôr dentro da caixa. E esse parzinho aqui também vai e volta para feira comigo várias vezes. Faz tempão que eles estão comigo. E eu tenho que achar os donos aí, que tá difícil. E esse amarelo lindo, maravilhoso, modelo da Janine Freitas. Também está por arrematar, e lógico que eu já vim mostrar para vocês, sem arrematar, sem finalizar, mas eu vou fazer isso agora, esses dois conjuntos aqui. Vou terminar, finalizar eles e vai para a caixa também, para essa caixa maravilhosa, cheia de produto para ir para feira comigo. Tô com os cabides, a minha plaquinha. E os cabides aqui organizando tudo para mais uma edição dessa feira. Eu adoro, amo mesmo ir para feira. É muito bom, muito gratificante. Por mais que a gente não faça muitas vendas, mas sempre alguma coisinha vende. E é muito bom estar junto com as pessoas, com os outros feirantes e interagir, conversar bastante. E é muito legal. Lá naquele lugar abençoado que a gente tá, no meio da natureza, é maravilhoso. Venho convidar vocês a estar vindo visitar a nossa feira, a cidade de Nova Trento, que é uma cidade turística, e estar participando com nós. Vem lá na minha feira me dizer um oi, me dar um abraço. Eu vou gostar muito que vocês venham. Então é isso, vim mostrar essas coisinhas para vocês. Agradeço pela companhia, pela paciência de vocês estarem aqui comigo. Muito obrigada. Tchau, tchau.